hoje o programa Cá Entre Nós recebe um convite mais do que especial. Hoje você, telespectador, vai ver e acompanhar os melhores momentos da inauguração do novo Salão de Festas e Eventos da Igreja de Santa Cruz. Você já viu as imagens desse belíssimo e novo empreendimento aqui de cara nova, totalmente moderno, para recepcionar a sua festa e o seu evento. Desde já eu agradeço do fundo do coração o carinho por ter aberto as portas e trazido o programa Cá Entre Nós com exclusividade aqui. Vamos mostrar essa festa que está realmente um luxo. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Então, essa noite de festa com certeza é alegria para toda a comunidade, para todos aqueles que se empenharam, se dedicaram muito para a construção desse centro de catequese, centro de pastoral e também o centro para o lazer, para a confraternização, que é esse salão de festa. Então é alegria, alegria àqueles que cooperaram e a alegria com aqueles que se empenharam para a construção do mesmo. Eu acho que na inauguração, o coração ele sempre sossega um pouco, né? Toda a tensão a gente vive foi durante a preparação, foi durante a construção, momentos que a gente não tinha dinheiro. Eu brinco sempre, né? Eu tenho que dar cara para bater constantemente, porque a minha vida nesses 9 anos de Araraquara foi pedir, porque fez a reforma da igreja, começamos a montar esse fundo para construir o salão, que não... Por volta de 1,5 milhão, não é tão simples você arrecadar com carnês, com rifas, com eventos, com jantares. Mas, felizmente, chegamos ao fim. Eu creio que Araraquara tem o privilégio hoje de contar com um salão desse porte. Não creio que alguém tenha um salão tão bonito e tão confortável como o nosso. Para quem quiser reservar para eventos, para casamentos, festas, tem algum telefone? Pode vir direto aqui na paróquia, na igreja? Pode vir direto com a secretária Gabriela, ela é a recepcionista nossa, ela já tem todo o controle, né, de datas, de disponibilidades, de locação. O salão está à disposição daqueles que queiram e que estejam disponíveis a usufruir de um espaço desse. Você falou ar-condicionado. Eu creio que é o único salão de um porte grande que tem ar-condicionado. Um dos motivos também foi o calor de Araraquara. A gente achou que valia a pena o conforto. Está de parabéns, padre. Obrigado. Obrigado e conte com a gente o que precisar. Falou, Deus lhe pague. É um salão maravilhoso, quero parabenizar a Dagmar, a equipe da Módulos, que fizeram uma obra magnífica, maravilhosa. E especialmente o padre Afonso. Os redentoristas, na pessoa do Padre Luiz, que é o provincial que está aqui presente, que nos honra com a sua presença, que ficou sensível a que o Padre Afonso continuasse em Araraquara, porque na época, no final do ano, o Padre Afonso teria que ir embora. E eu pude ligar ao Padre Luiz, ele foi muito sensível, muito simpático, ouviu aí a demanda da comunidade e manteve o Padre Afonso mais 3 anos aqui entre nós. E o Padre Afonso conseguiu, com o apoio da comunidade, com o apoio de todos aqueles que congregam aqui na Santa Cruz, terminar essa obra maravilhosa. E a cidade ganha muito com isso. E isso vai favorecer muito a Araraquara e vai trazer mais força para a nossa cidade. Então, como prefeito municipal de Araraquara, estou muito feliz de poder participar desse evento e parabenizar a toda a comunidade da Santa Cruz e principalmente ao nosso grande Padre Afonso. Em primeiro lugar, a ideia de toda a equipe
é que fosse assim, um momento de alegria, de união, porque, como eu te disse, apesar da gente ter assim, momentos de muito estresse, nunca houve um desentendimento. É uma equipe que trabalha unida, com o comando do Padre Afonso. Ele assim, é a pessoa que dirige tudo, ele é amigo de toda a equipe, todo mundo ajudou. Então, toda a comunidade de Santa Cruz participou. Nós não temos assim, não podemos enumerar de tantas pessoas que ajudaram. E olha, nós já estamos planejando juntar, ou no final de 2009, agora começo de 2010, nós vamos fazer a festa de um ano do programa Cá Entre Nós, junta com a festa de 6 meses do jornal Gazeta de América. Se Deus quiser, Cajuru, vamos fazer uma festa linda para comemorar esse seu programa maravilhoso. Você é um menino assim que eu conheço há muito tempo. Eu tô com a maior alegria por estar com você aqui. Eu sei que o quanto você lutou para ter isso. Se Deus quiser, vai ser uma festa linda, você pode ter certeza. E nós vamos ter o maior prazer de te receber aqui no nosso salão. E a gente tem um compromisso firmado aqui com vocês. O que precisarem, pode contar com a gente sempre. A presença do Cá Entre Nós foi muito importante. Você pode ter certeza, eu não tenho palavras para te agradecer, Cajuru. Muito obrigado. Valeu, e fiquem com mais imagens com o som do musical Fino Trato nessa festa maravilhosa aqui na Santa Cruz. E dessa maneira nós vamos nos despedindo e agradecendo a comunidade da Igreja de Santa Cruz que tão gentilmente nos recebeu com exclusividade para essa cobertura da reinauguração do Centro de Catequese e desse magnífico, majestoso e belíssimo salão de festas e eventos aqui da comunidade de Santa Cruz. Fica o meu carinho, meu respeito e admiração por todos e a gente volta em uma próxima cobertura. Confira as ofertas da semana de Teto Novo Acabamentos. Porcelanato Batistela, apenas R$ 43,90 o metro quadrado. Piso LEF, vários modelos, R$ 9,90 o metro quadrado. Kit de acessórios Quimetais, 10 vezes de R$ 12,40. Soleira de granito, apenas R$ 14,90 a peça. Teto Novo Acabamentos parcela suas compras em 10 vezes nos cartões Visa e Master. Teto Novo Acabamentos, Avenida Doutor Leite de Moraes, 1066, esquina com José do Patrocínio. Telefone 3322-5252. Conheça o Jeca Tatu. O famoso restaurante caipira de Araraquara e região também é o melhor lugar para a sua festa. Isso mesmo, este é o espaço ideal para casamentos, aniversários e eventos empresariais. O Jeca Tatu oferece serviços completos para a sua festa, do início ao fim. Venha para o Jeca Tatu e deixe o resto por nossa conta. Rodovia Araraquara Bueno 2780. Telefones 16-3331-2233 e 9782-5331. A temperatura caiu, o friozinho chegou e aqui na Sapataria Popular as promoções só aumentam e as coleções cada vez mais novas. Dá uma olhada aqui nessa bancada, botinas maravilhosas, tanto para o seu trabalho quanto para você sair à noite e se divertir com conforto e aquecendo seus pezinhos, não é verdade? Dá só uma olhada, preços a partir de R$ 30,00, tudo 100% couro, é verdade. E falando em couro, também tem promoções e lançamento das coleções de carteiras e cintos. Vem pra cá conferir. Pra presentear a namorada, dá uma olhada essa linha maravilhosa que tá aparecendo aí na sua tela, de bota feminina tipo montaria. Elas são lindíssimas, vários modelos, várias cores, e dá uma olhada, essa aqui que eu tenho na mão, inclusive, o solado é baixo. É uma coisa maravilhosa, ela é bem rasteira, de R$ 89,90 por apenas R$ 59,90. Completa a linha masculina de sapatos você encontra aqui. Dá uma olhada na variedade de modelos e variedade de cores. Todos eles...